Salve galera retrô, sejam bem-vindos ao canal Veinho dos Games. Vocês que acompanham o nosso trabalho aqui sabem que eu estou parado aí há alguns meses em função de uma reforma que começou aí por conta de uma infiltração d'água e acabou resultando num laboratório, uma bancada inteiramente nova, que eu queria mostrar aqui para vocês agora a nova bancada e as suas funcionalidades. Essa é a primeira manutenção que estamos fazendo na nova bancada. Vejam aqui que eu já tenho 4 monitores integrados nessa nova bancada, né? Uma TV de tubo, uma entrada ali para um monitor HDMI, aqui o meu PC e aqui um monitor que é integrado ao PC, né? Eu coloquei um conversor AV-VGA aqui, onde eu posso, por exemplo, ver a extensão da tela do meu PC e continuar ali com a tela do game. Como vocês estão vendo aqui, né? Eu estou rodando o cartucho de teste do Super Nintendo. E é legal porque eu tenho uma tela 4x3 na proporção original da maioria dos retro games aqui também, né, gente? Isso é uma coisa bem bacana. Tá rodando aqui a fitinha de diagnóstico. Esse aqui é o Super Nintendo do meu amigo Rodolfo, que mandou um lote para nós aqui antes de eu começar a reforma. Então eu tô terminando aqui a primeira manutenção na bancada nova. É a manutenção do Super Nintendo do Rodolfo. Todas as coisas agora estão mais bem organizadas, como vocês podem ver. Eu tenho uma iluminação própria. Tomadas 110 e 220 aqui, né? Tenho as ferramentas principais que eu preciso à mão logo aqui embaixo da bancada. Esse era um móvel que eu já tinha, esse móvel da TV de tubo aqui, ó. É um móvel que eu já tinha, mas que eu fiz aqui gavetas para ele, para colocar os cartuchos, os controles e os cabos que eu uso na bancada, né? Olha aqui, ó. Para ficar tudo à mão, além de uma bandeja deslizante aqui para deixar um console ligado na boa e velha TV de tubo. A antiga TV que ficava em cima da bancada fica agora ali na parede, né? Ela vai ter também conexão com a bancada via áudio e vídeo. Vou poder projetar os testes finais lá naquela TV. Mas aqui eu tenho uma TV num computador, né? E tenho duas telas aqui que são para uso com os videogames. Eu ainda estou sem suporte para câmera aqui para a bancada. Lógico, não terminei ainda toda a reforma. Tem muitos detalhes ainda para acertarem, né? Eu vou colocar um suporte aqui onde está o Allen Baltan para poder focalizar melhor aí as placas que a gente estiver mexendo, né? Mas já temos uma bancada aí bem legal. Além disso, né, nós temos outra bancada aqui, ó. Essa bancada foi a última que eu fiz. Ainda faltam alguns detalhes também, né? Eu tenho que instalar aqui um pedal para ligação de energia com os pés para trabalhar com as mãos livres, né? Tá vendo aqui? Ó, esse é um pedalzinho. Porque aqui a gente vai fazer o serviço mais pesado, mais sujo, como, por exemplo, a furadeira, né? Que tem aqui um pedestal para furadeira de bancada, tem aqui a morsa e todo o ferramental aqui, além da retífica manual, que vocês sabem que eu uso bastante. Então a retífica eu vou trazer para cá e vou fazer um acionamento via pedal para poder ficar com as mãos livres, né? Nos trabalhos mais sujos, mais pesados. Então essa é a nova configuração aqui do nosso lab. E eu queria aproveitar esse vídeo também, gente, já que a época é propícia para falar de presentes, né? Para agradecer aí os presentes dos inscritos, membros, o pessoal que contribuiu para toda essa mudança aí. Então eu quero agradecer muito vocês que enviaram aí coisas úteis, coisas bacanas aí para nós. E inclusive hoje eu vou fazer alguns unboxing, né? Eu quero ver se eu não esqueço de ninguém. Eu quero abrir hoje em primeira mão algumas caixas de alguns presentes foram mandados aí para nós e mostrar, compartilhar essa alegria. Então, inicialmente, eu queria agradecer aí o Carlos, que é nosso parceiro já faz tempo. Tem muita coisa do Carlos aqui ainda para fazer manutenção, né? O Carlos me mandou esses quadrinhos pintados à mão com temas do Atari, além de um relógio de parede com a logo do canal, que vai ser muito útil aqui. Obrigado, Carlos, por esses presentes e também pelos cartuchos de Intellivision, que outra hora eu mostro com calma aqui para a galera. Quero agradecer também o Stefano, que mandou esse lindo mousepad do Atari, e é quase vizinho do nosso querido Arnaldo, do Mundo 4K, tendo inclusive recentemente visitado o laboratório do mestre Arnaldo. Ele mandou também um suporte para placas aqui, para solda, ó, que eu achei sensacional, né? E vamos começar a usar ele aqui, tá zeradinho, logo logo ele vai ficar mais gasto, mas é sinal que nós estamos trabalhando, né? Ele mandou esse belíssimo suporte para placas, para fazer solda aqui. O Stefano mora em São Paulo, então ele está próximo aí às fontes de fornecimento de peças. Me ajuda bastante aí com a aquisição de peças e outros componentes para videogames, né? Então,
Stefano, muito obrigado pela sua contribuição, pela sua força, além de você sempre dar uma apoiada especial no canal lá, né, com Valeu Demais. Eu fico muito agradecido aqui pela sua ajuda, pelo seu apoio que você tem dado aí nessa fase do canal. Logo, logo nós vamos ter um Atari do Stefano aí que a gente vai fazer manutenção. Não vou esquecer do meu amigo Eremita. Vocês conhecem o Eremita aí do canal Resistência Retro Game, muito legal. O Eremita mandou para nós esses bonecos aqui do Ultraman e do Baltan. São bonecos originais da Bandai, comprados no Japão. Já tem vídeo deles aqui no canal, mas estão aqui na bancada nova. Quero mais uma vez aproveitar para agradecer aí o Daniel Eremita, que dá aquela força para o nosso trabalho aqui. E é sempre um recanto legal para bater papo, para falar de videogame e falar de coisas da vida em geral. Então, se você não conhece o canal do Eremita, fica aí na descrição desse vídeo o link. Passa por lá, você vai gostar das lives que ele faz lá. Ele manja muito de videogame também, além de ser um ambiente bem divertido. Quero agradecer também ao meu irmãozão Eduardo Senos, que além de me dar esses mimos maravilhosos do Atari aqui, canecas, outras coisas, ele também é o responsável pela câmera do canal, que é esse iPhone aqui que ele mandou para nós, que tinha um defeitinho ou outro, e eu providenciei essa trinca aqui no vidro, mas é graças a ele que a imagem do canal hoje está melhor nos vídeos do que era com o velho Motorola que eu tinha aí. Eu não posso deixar de agradecer também ao Leonardo, nosso amigo gaúcho, que já doou um Dactar aqui para o canal. E por último, comprou em Portugal, lá na Europa. Ele estava numa feira de pulgas lá, né, de usados, e ele encontrou esse clone de NES aqui, ó. E enviou para nós aqui, ó, esse clonezinho de NES muito simpático, tá? Que em breve nós faremos aí a recuperação dele, vamos tentar fazer ele funcionar aqui no canal. Então, agradecendo ao Leonardo, também quero reforçar agradecimento aí ao Dalmo, que nos deu um Phantom System belíssimo, já tem vídeo aí desses Phantom, e a Samantha, que é parceira aqui, mora na minha cidade, sempre traz os equipamentos dela aqui para eu dar um trato, né? Tem bastante coisa dela aqui que logo, logo nós vamos dar um jeito, e ela também doou um Mega Drive europeu para nós aqui, muito bonito. E para fechar com chave de ouro esse vídeo de presentes, né? Esse vídeo de Natal, eu improvisei aqui um suporte para minha câmera, para o meu celular, e vou abrir com vocês juntos esses três pacotes aqui, esses três presentes do Davidson, do Ciro e do Eduardo Romero. Alguns eu sei o que que é, outros eu não sei o que que é. Tem aqui também alguns itens para manutenção que o Davidson mandou, mas tem aqui alguns presentes. E eu vou abrir junto com vocês, vou prender a câmera ali no meu super suporte de câmera e nós vamos juntos abrir esses três pacotes aqui. Eu sei que aqui tem um item muito especial que eu aguardo há muito tempo, que é um item, uma coisa que eu queria adquirir, que eu queria comprar, que faz parte da minha memória afetiva como retro gamer e que finalmente chegou até as minhas mãos aí pela mão do Eduardo Romero. Vamos compartilhar esse momento com vocês. Como o Arnaldo gosta muito bem de frisar nos vídeos dele, o Ciro é uma pessoa muito generosa e gosta muito do nosso trabalho e ajuda de uma forma muito legal. Então olha o que nós temos aqui, gente. O Ciro nos mandou. Esse aqui eu não vou nem abrir agora, eu sei o que que é, tá? Isso aqui é um item muito especial, é uma coisa muito incrível que eu vou mostrar para vocês. Vamos começar por algo que vocês conhecem muito bem, que é o nosso querido Philips Odyssey. Parece que está aberto já, vamos dar uma olhadinha aqui. Olha aí, ó. Temos uma plaquinha, tá? Depois nós vamos olhar ele com bastante, deixa eu ver se tem. Aparentemente ele está com os chips, olha que beleza, hein? Um belíssimo Odyssey, uma carcaça lindona, olha aí. Ô Ciro, muito obrigado, cara, valeu mesmo, hein? Muito bacana. Esse Odyssey aqui vai render um bom vídeo, nós vamos dar aquele trato, mas eu tenho certeza que eu vou fazer ele funcionar. Isso aqui, senhoras e senhores, é um multímetro bem antigo, tá? Que segundo o Ciro, as baterias vazaram dentro dele, então ele não está funcionando, tem uma trinca
aqui no vidro. Mas eu, como me conheço, eu vou tentar fazer ele funcionar, né? Vou tentar trazer ele de volta, mas mesmo que eu não consiga, é uma peça muito bonita. Obrigado, Cirão, muito obrigado. Você é um cara muito legal, muito generoso. Sua contribuição é bem-vinda aqui para o nosso canal. Fico muito agradecido. Então tá aí, ó, nosso amigo Davidson mandou um Master System completo, com um controlezinho paralelo, tá? E um controle Super Game Pro CCS, só a parte de baixo, sem a cabeça, como desafio pro Vênus dos Games. É claro que o desafio foi aceito. Vamos tentar fazer esse controle aí, meu caro Davidson. Isso aí, Davidson. Então, muito obrigado, cara. Valeu mesmo. E fico muito agradecido com a sua generosidade. Pessoal, para finalizar, eu vou abrir essa caixa aqui, enviada pelo Eduardo Romero. E assim, eu não vi ainda, eu guardei aqui para ver com vocês, porque para mim isso aqui é um momento particularmente especial. Todo mundo tem uma relação, né, uma memória afetiva de uma relação de infância com determinado console. Pessoal que foi criança aí nos anos 90, que não é o meu caso, tem aí uma relação muito forte com o Super Nintendo, com o Mega Drive, né? Pessoal da década de 80, que é mais a minha praia, com o Atari, mas eu mesmo, particularmente, eu tive uma relação muito próxima e me diverti muito com os computadores da linha MSX, que no Brasil saíram sobre duas marcas, a Gradiente e a Sharp. Eu tinha um expert da Gradiente e eu comentava no grupo de membros algum tempo atrás que eu me arrependi muito de ter vendido o meu Expert da Gradiente. E faz muito tempo já que eu estou em busca de um computador. E eu até estava procurando um Hotbit da Sharp, porque o Expert, embora seja um baita do computador, né, era o que eu tinha e tal, ele é um pouco maior e ele tinha, na época, a grande vantagem de se parecer com um PC, ter a CPU separada do teclado e tudo mais. E é uma coisa que hoje já não importa tanto, né? Então eu pensei, como eu nunca tive o Hotbit da Sharp, eu vou procurar um Hotbit para mim, por ele ter aquele design mais datado, mais parecido com os computadores da época, né? De tipo os Apples e tal, que era tudo integrado, teclado, às vezes com fonte separada e tal. E também porque ele ocupa menos espaço. Mas já tinha desistido da ideia pela dificuldade, pelo preço, né? Está difícil de achar uns MSX aí. Quando eu comentei que eu havia me arrependido de ter vendido meu MSX, e desde que eu comecei o canal eu estou nessa busca, né? Seria a minha ligação mais íntima, mais antiga com computadores, com videogames, né? E foi então que um membro do canal, Eduardo Romero, me enviou esse pacote aqui. Eu não sei, eu não vi ainda. Eu já vi que tem um cartuchinho aqui, ó, bilhar, olha que legal, série Sport. Eu tinha vários cartuchinhos na minha época. Eu tô abrindo aqui devagar, gente, mas eu tô numa ansiedade que vocês nem imaginam. Eu demorei muito tempo para abrir, porque todos esses presentes que vocês viram aqui chegaram no meio da minha reforma. Então, eu evitei de ficar abrindo caixas aí, coisas no meio da confusão, no meio da sujeira, para ainda deixar tudo mais confuso, né? Agora que as coisas estão mais calmas, eu estou aqui aproveitando para abrir. Olha só, gente. O que é isso? Que emoção, gente. Que maravilha. Olha só, ele tá bonito mesmo. Eu não sei nem o que dizer, Eduardo, muito obrigado, cara. Isso aqui vai ganhar um lugar especial aqui no Cafofo do Véio. Vou fazer um vídeo sobre ele. Eu adorava essa linha de computadores e aprendi a conhecer muito bem eles, programar em BASIC e tudo mais. Eu usei muito a linha MSX e olha só o que nós temos aqui. Um Hotbit em excelente estado.
eu não sei nem o que dizer. Muito obrigado mesmo. É para mim uma vitória, uma conquista depois de quase 3 anos de canal aí. Reencontrar um computador dessa linha depois de muitos e muitos anos. Acho que mais de 30 anos. Muito obrigado, Eduardo. Muito obrigado a todos que eu já citei nesse vídeo. Desculpe se eu esqueci de citar alguém, né? Desculpe se me faltou alguém. O pessoal tem sido muito generoso, tem apoiado o canal tem crescido de forma orgânica. Obrigado a você que assistiu esse vídeo. Se gostou do que viu, deixa seu like, se inscreve no canal para ajudar aí a gente a continuar crescendo. Vamos iniciar agora uma nova fase, um novo espaço. Espero que vocês gostem, que vocês apreciem. Um grande abraço a todos, um Feliz Natal e até o próximo vídeo.